Dividida com Uma puta, com é uma garota de então. Ô, você tá me devendo 10, né, tio? Ó, programa. Não, no começo, assim, tipo, antes de ser um pouco conhecida, hoje, graças a Deus, eu tenho um público, eu tenho pessoas que gostam do meu trabalho, que me acompanham de verdade, Que entendem que a proposta. entendem, sim. Foi difícil. Antes as mulheres não tinham essa visão que elas têm hoje. Tipo assim, nossa, quem é a Mona? A Mona é uma vagabunda. Olha a roupa que ela usa, olha o jeito que ela se comporta, assim, na internet. Depois que me conhece, elas tiram essa imagem, porque não é isso que eu quero passar para elas. Eu quero passar empoderamento, eu quero passar. Se eu tô aqui, você também pode estar. Você é livre para se vestir como você quer e Exatamente. Não é pra. uma roupa que vai te definir, sim seu caráter, a postura que você coloca na frente das pessoas. E aí no começo foi difícil por conta disso. Até nos shows mesmo, as meninas olhavam tipo assim, nossa, As próprias mulheres se. sim, Quer se elas achar ficavam, gostosa, esses elas se bagulho, né? sentiam tipo assim, meu, incomodada, tipo assim, meu, uma menina tá com a bunda na minha cara, assim, entendeu? No invés de falar assim, nossa, que gostosa, eu vou subir no palco com ela pra dançar junto. Nossa, mas você colocar a bunda na cara das minas assim Caralho, você mesmo? coloca a bunda na cara dos É outros? porque se o palco é alto, Que é isso, vocês caralho? ficam de baixo. Ai, meu Deus, que feio. Caralho, assombradíssima! Respondeu na Não, pergunta. nossa. Você é assombradíssima, então. Você quer colocar a bunda na cara dos outros mesmo? É que se for dos outros. Caralho! Não, não é desse jeito. Pensei que você, tipo, Sua frase dava uma teve dança. cinco palavras sobre. Eu queria que você, pensei que você dava pra dançar no bagulho, agora meter já falar na Ah! cara dos outros é foda, hein, bebê? Olha o Não, show não, dela. Vai não. casado, você sai solteiro. Mentira! Não é assim. Gente, para que é uma luta pra essas É, mulheres tem dinheiro entenderem por causa casada da altura, né? que eu não quero o marido delas. Ixi, aí Eu é. não Já aconteceu quero. uns casos assim, tipo assim, vai, ah, você fica olhando pro meu marido, esses Não, bagulho. graças a Deus não. Nunca fui vaiada até o momento. Nunca fui também disso de, tipo, ter De briga ter entre treta. Caralho, relacionamento. Será que teve dia que foi vaiado? Meu, acho que já aconteceu. Provavelmente, Tá provavelmente. ruim, não tá conseguindo trocar a música e tá Já. de treta. Você já viu alguma treta do cima do palco? Você viu uma treta Então, rolando? aconteceu uma treta no palco. Kirin, eu sempre gosto que as meninas, as mulheres, independente se é mulher, se é homem, se é homossexual, não tem problema. Eu sempre gosto que uma galera suba no palco pra se divertir junto comigo. Galera Sim. do público. Sim, o Mas público. você escolhe o que é a dedo ali? Não, eu falo, quem quiser, venha. Às vezes acaba que, tipo, Vira uma imundice. Vira nossa! um muquifo. 50 Vira. mil É. pessoas. Aí, tipo, eu que tenho que sair dele, entendeu? Do palco. Ela tocando na embaixo. E aí, moça, tá em cima? Vamos lá. É nóis, vou sair Exatamente. fora Tipo. aqui. Isso aí é miguezinha do trampo, eu acho, Bobinho. Isso aí sobe aqui, todo mundo. Cadê a DJ? Bebendo água, Foi fumando no banheiro. cigarro, bagulho. Isso aí é pra meter o psicológico. Mentira! Duas horas de show, ela faz 40. Aí o contratante, mas cadê a DJ? Ela, Tá no meio da galera, meu. Achei um calor Não, aqui. mas eu faço isso pra ter uma Ah, é da hora, ligação cara, entre você é o louco. público e o Porque tem artista. gente que vê o palco e fala, cara, deve ser muito louco estar ali. Exatamente. Que nem muito artista, por exemplo, não gosta de ter isso. Pega o celular ali da pontinha, faz É assim, tipo ó, uma e acha que tá estrela, tudo né? bem, Uma entendeu? estrela, né? Eu não gosto disso. Eu gosto que as pessoas Mas será que você vai entendam continuar com esse bem. bagulho daqui? Você tá fazendo Meu. show pra 90 mil pessoas. Você fala Olha, que é eu não sei se eu vou louco. conseguir botar 10 pessoas num palco com uma quantidade de pessoas assim. Mas eu pretendo continuar É, assim. talvez o que acontece é conforme o público vai crescendo, você só vai ter que se adaptar. Em vez de você É. falar quem quiser Deve subir, ouvir? você vai falar assim, oh, essa galera, chega aí, Sim, vem vamos pegar. cá. Aí daqui a pouco desce, vem outro, dá pra você se Nossa, que adaptando. dinâmica, né? Que Sa legal. Exatamente. Já Não, é estamos legal lá. você Explicar a dinâmica de como ela Não, chama mas seu sabe por cu. que eu falo isso, Gui? Porque aconteceu uma coisa muito chata recentemente. Eu fui fazer um show, fui abrir um show de um artista grande, já que já tem nome. Mas como é o nome, né? Se não Rian tem nome, você SP. precisa Não, citar, né? Rian SP, o nome dele é Rian, você foi no SP. show da RMC Rian, Então, e aí? e aí o que aconteceu? Eu não fico. Você pode me xingar, você pode ficar muito bravo comigo, você pode acabar me tratando mal, mas Eu você não posso? pode.